Tchau, gente, tudo bem? Então, é isso mesmo que vocês estão lendo aí no título do vídeo. Eu levei um tiro e não contei pra ninguém. Eu levei um tiro, né? Foi um tiro de raspão, não foi um tiro de fato, pá, sabe? Que me perfurou, mas foi um tiro de raspão. Então, e foi na barriga. Isso aconteceu quando eu tava na Bahia, entendeu? Eu preferi não falar nada, né? Tava num momento difícil, tava num momento onde tinham acontecido algumas coisas com a minha família, comigo, e eu acabei não falando, acabei não expondo essa situação. Se eu quisesse, eu até poderia ter exposto, porque, né, ia ser mídia pra mim. Na época acabou que eu não fiz isso porque justamente porque não estava bem, não estava bem psicologicamente, não estava bem fisicamente para fazer isso. E eu vou colocar um trecho aí para vocês do meu momento no hospital, né? E eu passei um dia inteiro fazendo curativo e tudo mais. Não precisei de transplante de sangue, nem retirar bala, nada disso, porque foi, como eu falei pra vocês, foi um tiro de raspão. Início desse ano, eu tava trabalhando numa empresa. Início desse ano, eu tava trabalhando numa empresa de navegação. E essa empresa, ela atracou em um determinado local lá na Bahia. Na verdade foi Salvador, tá? Vou falar aqui algum local. Foi Salvador. Não tô dizendo que é perigoso ou que não é, sei lá. Sei que o que aconteceu comigo foi lá. E eu nunca tomei um tiro aqui no Rio. Mas enfim, foi lá em Salvador. E assim, foi uma coisa que eu não esperava. Quando eu tomei esse tiro, eu não senti nada, eu senti um ardor assim, minha blusa estava cheia, encharcada de sangue. E aí quando eu fui ver, era realmente, eu nem sabia que tinha sido um tiro, só vi que ela estava com sangue, cheia de sangue. E aí eu fui pro médico e tal, fui pro hospital, e aí lá eles constataram que era tiro. Foi um tiro, não foi nada. Sabe, ficou como se fosse um arranhão assim, um buraquinho assim, né? Que ele tirou um pedacinho de pele, de carne. E assim, gente, quando acontece essas coisas com a gente, passa uma história, né, na nossa cabeça, e a gente fica refletindo, né, sobre diversas coisas nas nossas vidas, né? E depois disso, eu acabei me tornando muito mais forte, assim, eu acabei. Mas eu acabei sendo muito mais destemido na minha vida em relação a diversas situações. E hoje em dia eu não tenho medo de nada, absolutamente nada, porque eu já vi a morte de perto. Como foi um tiro de raspão, poderia ter sido um tiro real, pá! Entendeu? De frente, e poderia ter perfurado meu estômago, enfim, poderia ter morrido. Então, o que eu quero dizer para vocês é o seguinte: independente da situação que vocês passem, o que vem acontecer com vocês, às vezes é bom vocês nem falarem, às vezes é bom vocês levarem isso para vocês, entendeu? Para não tentar não expor uma situação tão grave dessa como foi comigo, uma situação muito grave, onde eu tive que pensar e repensar diversas vezes coisas sobre a minha vida ali. E é bom às vezes acontecer coisas assim, né? Não estou dizendo que é bom vocês tomarem um tiro, mas é bom acontecer alguma coisa forte assim na vida nas nossas vidas, para que a gente comece a repensar sobre diversas coisas, né? Então, eu vim aqui falar sobre isso, né, sobre esse tiro que eu tomei.
e que acho que muitos brasileiros, muitas pessoas, na verdade, pelo mundo já tomaram um tiro. E foi uma coisa assim, tipo, de carnaval, eu tava feliz, eu tava, né, num momento ali de lazer, e que aconteceu uma coisa dessa, né? E eu vou deixar um pouquinho agora, né, das imagens lá, para vocês verem que Deus, ele tá com a gente em todos os momentos, independente da situação. Então, força aí para todo mundo e vamos tocar a vida. É muito curta para a gente perder com bobeiras, com idiotices da internet, né? Com babaquices, né? E eu estou disposto a qualquer coisa. Tipo, quer entrar com uma ação, entra, entendeu? Quer expor alguma coisa na mídia, exponha, entendeu? Agora arco com as consequências, porque eu não tenho medo de nada nem de ninguém. Eu nunca fiz, nunca cometi nenhum crime, nunca fiz nada de mal. Eu tenho advogado, então façam o que bem desejarem, né? Façam o que realmente vocês acharem que é correto fazer, né? Corram atrás, claro, como vocês, as pessoas falam aí. Mas só um detalhezinho, né? BO sem fundamento, processo sem fundamento, isso sim é crime, tá bom? Quando você fala em perturbar a paz de um indivíduo, você se esquece de falar que você me perturbou por alguns dias ou meses, né, de madrugada, me pedindo ajuda em relação ao seu amante virtual, tá bom? Então, só isso que eu tenho pra dizer. Hoje em dia eu me preocupo com coisas reais e coisas de fato que são importantes pra minha vida, não com bobeiras e idiotices da internet, porque mulher que quer trair o homem, que quer mostrar partes íntimas, quer fazer o que quiser, ela precisa saber que isso não é uma coisa totalmente segura, né? Ainda mais quando você procura uma pessoa que você conhece, que não tem nenhum tipo de intimidade, e começa a falar sobre coisas, sobre assuntos íntimos, né, que não me desrespeitam, e que você perturbou a minha paz de madrugada para poder falar, tá bom? É isso que eu tinha para dizer. Assuntos sérios e relevantes na nossa vida, sim, nós precisamos se preocupar, como foi esse tiro na minha barriga, e que eu acabei não expondo e falando para ninguém, porque eu não via necessidade. Hoje em dia eu vejo, tá bom? Gente, obrigado a todos que participam do meu canal. É importante que vocês deixem seu like, que vocês se inscrevam, que vocês compartilhem esse vídeo, para chegue no maior número possível de pessoas, tá bom? Um beijo a todos e fiquem todos com Deus, e tchau, até o próximo vídeo.